Bem-vindos à NW Motors, meu nome é Adalberto. Hoje a gente vai mostrar aqui um problema bem comum na linha Toyota, né? Toyota Corolla, que é um barulho proveniente na frente do carro que lembra muito barulho de suspensão. Então a gente já teve casos de clientes que veio até nós, onde teve aí um orçamento astronômico, pessoal condenando suspensão, e na verdade é um problema na pinça dos freios, né? Então, aqui é os cavaletes, né? Eles já foram preparados para poder fazer, já foi toda feita a limpeza, os pontos já lubrificados, e ele acontece com um problema nesses pinos aqui, ó. Então eles gastam, né? No caso, o diâmetro do metal, caiu, e você acaba tendo uma folga, né? Então esse daqui aqui são as peças novas, né? Então o kit já vem com parafuso, né? Vem as coifinhas novas. Aqui o pino, né? A borrachinha do pino, né? No caso é desse outro aqui. E a graxa, né? Como veio essa, a gente vai usar essa, mas normalmente a gente tem uma graxa própria também. Então é um kit Toyota, né? Jogo de pino de aço roscado. Então agora a gente vai fazer a montagem e já acaba resolvendo bastante aí o barulho. Então lembra muito um barulho de... Parece que a frente do carro tá solta. Você passa no buraco, fica brrr, tipo uma vibração muito alta, e normalmente a gente logo lembra de suspensão, mas não é o problema. Toyota Corolla, Civic, todos esses carros que usam esses deslizantes, a Tucson usa, então tem vários carros que usam, que gera aí um barulho, beleza? Então vamos fazer a montagem e a gente volta depois. Beleza, gente, voltamos com o Corolla, vamos fazer a substituição do fluido de freio. Então aqui ele já está com os 4% de contaminação. Esse aqui agora deu 3, então vamos medir de novo, deixa ele zerar aqui, né? Então vamos fazer a nova medição. Esses equipamentos aqui eles são meio de lua, né? Deu 3, mas ele está com 4%. Então acho que talvez eu tenha pego aqui uma parte diferente aqui. Talvez ele não pegou totalmente. Mas que seja. Então ele está com 3%, já está vencido. Está bem sujo aqui. Fizemos a retirada do pré-filtrinho, né? Está bem preto, bem sujo. Já montado a parte das pastilhas aqui, né? Então agora não faz mais barulho. Antigamente, para vocês perceberem se realmente o carro tá com esse problema, quando a roda estiver montada, se vocês derem tipo um soco, né, com a lateral da mão na roda, você vai sentir, vai ouvir o barulho de ferro, né? Uma vibração muito grande nessa parte aqui. Então os cavaletes já limpos, tudo lubrificado, né, sem folga. Agora a gente vai passar para a parte do fluido de freio. Vamos drenar, limpar o reservatório e colocar um fluido novo aí no Corolla. Esse carro é 2013, não, 2012. Depois eu vou confirmar aí com quantos mil quilômetros ele tá. É também de um assinante do nosso canal. Mais uma vez, muito obrigado a todos aí que prestigiam o meu trabalho. E é isso aí. Vamos dar continuidade aqui à manutenção do Corolla. Beleza, gente? Voltamos com o Corolla. Então aqui o reservatório já foi retirado, né? Então ele vai passar por limpeza. A gente vai fazer a limpeza do reservatório e do pré-filtro aqui e colocar o fluido novo. Então é isso aí, Corolla 2. Voltamos então com o Corolla com o reservatório já limpo, né? Então já foi feita a limpeza, tiramos toda aquela sujeira, aquela crosta, já tá limpinho. Agora a gente vai montar, colocar fluido novo e fazer a sangria das rodas. Beleza, gente, Corolla já finalizada a parte de sangria. Vamos ver como é que ficou o fluido de freio. Então agora o fluido sem nenhuma contaminação, 0% de contaminação. A parte aqui já tudo lubrificado, né? O cavalete limpo, os pinos novos. Então ó, aqui ó, o que eu tinha falado para vocês é isso aqui, ó. Tá vendo? E normalmente quando o pino tá estragado, quando você faz isso, ele faz um barulho de metal aqui como se alguma coisa tivesse solta. Então vamos torquear as rodas, fechar aqui, colocar o pré-filtro ali do reservatório e já está concluída aí a manutenção de freio, revisão de freio do Corolla, beleza? Então é isso aí. Então daqui a pouco a gente volta. Beleza, gente, voltamos com o Corolla, né? Então o fluido que saiu do carro, né, foi esse. Até não tá dos piores, né? Tem uma cor clara ainda.
Mas aí, ó, quando a gente vai fazer a medição, então tá aqui no 0 e tá aqui, ó, os 3% de contaminação que ele tinha antes. Então não é porque o fluido ele tem uma aparência bacana, né? E a aparência não quer dizer nada, né? Então ele tem uma boa aparência, porém está estragado, né? Então não funciona. Mas o fluido tá clarinho. Às vezes o mecânico vai lá, não, isso aqui tá branquinho ainda, dá pra rodar mais, mas ele nem faz uma avaliação técnica, ele não faz a medição. Visualmente isso não quer dizer muita coisa. Então, já finalizada essa parte, esse carro tem 97 mil quilômetros registrados ali, 97 anos quebrado, e foi o que foi feito, né? Então o problema da pinça, né? Ele fazia barulho quando passava em ondulação, gerado pela folga. A gente tirou as pastilhas, fez limpeza, lubrificação, limpeza dos cavaletes, troca do fluido de freio, limpeza do reservatório, e agora tá zeradinho, freio de estacionamento já ajustado. Então quer dizer, já tá prontinho o carro aí, já zeramos essa parte, beleza? Então é isso aí, gente, mais um vídeo. Quem tiver interesse em entrar em contato com a gente, tem o e-mail na descrição do vídeo, só mandar um e-mail lá, até 3 dias úteis a gente responde. E muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu, gente!